Bitcoin fez um pullback na zona de ouro do Fibonacci 618. Eu vou comentar para vocês, mas para os membros do canal, ontem eu comentei sobre essa possibilidade de Bitcoin voltar para os 61 mil dólares. É a região que o pessoal está preso, a Maria da galera está presa. Vou mostrar para vocês aí essa zona. E é uma zona de importante decisão. E A gente teve então hoje saindo o payroll, que foi muito bom para os ativos de risco. Né? A gente teve o DXY apontando aqui, pessoal. Olha só o DXY, deu uma grande queda aí. Né? Então, é uma armadilha que o DXY fez aqui. Fez que vai romper para cima e bum, porrada para baixo. Isso fez aí o Bitcoin, né? Dar dá uma, dá uma respirada. né? Lembrando que o DXY ele é um excelente uh, indicador para dizer para vocês para onde o Bitcoin né, pode ir. Tá? Então, quanto mais o DXY subir, pior para o Bitcoin. Quanto mais cair, melhor. né? Então, aqui o índice do dólar: quando o dólar ganha força, o Bitcoin perde força. Né? Então, basicamente isso. Dólar. É o Bitcoin é a antítese do dólar, né? Bitcoin foi criado para resolver os problemas do dólar, que tem vários problemas, como você sabe muito bem, né? O problema grande, eu falei para vocês ontem no vídeo, né? Quem não assistiu, vou deixar o link aqui em cima, o card, você tem que assistir o vídeo de ontem, porque foi até um certo desabafo, pessoal. Tava entalado aquele negócio assim, tem que falar esse tipo de coisa, tá? Ainda mais depois da fala do João Paulo ali, que eu fiquei indignado, né? Fiquei realmente revoltado. Mas. Então, o DXY é importante acompanhar, né? O DXY subiu. Só que, olha só: a SP500. A SP500, pessoal, ainda tá numa região ali, ó. Um pouco cabulosa aqui. Olha só isso aqui, ó. Olha só, DXY, olha só a SP500, pessoal. Tem que tomar cuidado, hein? Porque se ela formar esse, essa bandeira aqui, olha só essa bandeirinha aqui, ó. Não pode se considerar, hein? Ah, eu perdi minha ferramentinha de desenho. Não sei por que ela sumiu aqui. Vamos ver se consigo achar aqui um, um canalzinho. Ah, ah, deixa eu achar aqui, peraí. Então tá aqui, ó, puxar um canalzinho. Então, olha só, a gente tem um canalzinho aqui embaixo da SP500. O que a gente tem aqui para SP500, pessoal? Tem que tomar cuidado com isso aqui, hein? É, bom, é importante tomar cuidado, hein? Obviamente SP500 a SP500 começar a força, romper, continuar rompendo aqui, pessoal, voltar pra cima aqui. Vou mostrar pra vocês o nível de Fobonac também. Mas primeiro, esse canal é importante acompanhar. Se ela começar a perder força e romper aqui para baixo, ó, se preparem que a gente vai testar de novo aquele topinho anterior, ó. Da tá? bandeira de baixa. Ó, se o rompimento acontecer para baixo aqui, pessoal, ó, a gente vai testar onde lá? A região dos 4.800 pontos, que é basicamente o topo anterior que a gente tem aí, tá? Muito próximo do topo anterior, zonas de volume, inclusive, aqui para esse pequenos 500 tá? Então é importante prestar atenção nas sp 500 agora. Só que, obviamente, a gente poderia né, buscar aqui zonas de Fibonacci, ó. Topinho e fundo, ó, a gente está aqui agora 50%, pode pegar 68, aqui e bater ainda, tá? Então, as pequenas podem dar uma subidinha, tem que ver como vai ser por aqui. Tá? E o Bitcoin está exatamente fazendo isso aqui agora, buscando a zona de 68. Então, ontem para os membros, tá? para quem é membro do YouTube, não tem surpresa nenhuma. Se você é membro do YouTube e está surpreso por isso, não é para ter surpresa. Olha só, ontem eu postei análise do Bitcoin, falei exatamente sobre isso. Falei, ó, pessoal, tome cuidado, aquele topinho ali, para o fundo a gente tem ainda o Bitcoin podendo buscar a zona de 68, que está próxima dos de 61 e 600. Né? Então, comentei sobre isso, que é a zona que o pessoal está preso. Então é importante você assistir os, os conteúdos, se tornar membro do canal. Não se esqueça de se tornar membro do se você quiser ter updates mais frequentes, porque tem, tem momentos, pessoal, que às vezes um vídeo, né? Um vídeo do, dos membros do canal que se você assistir, pode te salvar a grana. Se você é trader, né? Pode salvar uma grana aí, tá? E às vezes a economia é burra de você ficar, ai, não, vou assistir só os vídeos gratuitos. Eu sei que, entendeu? Todo mundo, não é todo mundo que pode pagar. Tá? Beleza, eu sei disso mas se você pode, se você tem grana no mercado, você quando for importante eu vou fazer o update para os membros ali, tá? Então isso aqui foi importante ontem. Tá? E também não deixe de assistir esse vídeo aqui, ó, como comprar Bitcoin barato, tá? Fiz um tutorial aí para o pessoal mostrando como você pode fazer aqui essa como você pode comprar Bitcoin de forma uh, mais barata e eficiente. Vou deixar também o card aqui em cima. Assiste esse vídeo se você não assistiu ainda, porque Vai te ajudar né, a poder se expondo no mercado de forma eficiente todos os meses. tá? É assim que eu faço é exatamente o que eu faço isso com reais, né? Com a Bitcoin Real, BRL. Eu vou transformando elas pouquinhos aí, né? Todo mês, um pouquinho em Bitcoin. tá? Então é uma estratégia que eu faço também, em DCA, mas é uma grana bem pequena e que eu acho que você deveria também fazer. Uma grana pequena, uma parte pequena do seu capital, você deveria transformar em DCA, tá bom? Longo prazo. Pensa uma poupança de 10, 20 anos, tá? É que eu faço. Dinheiro sobrando, em vez de botar no. CBD, sei lá. CDI, sei lá, o que, que o pessoal usa nos bancos aí brasileiros, né? Mas eu prefiro botar em dinheiro no Bitcoin. tá? Carteira de longo prazo, esquece lá, morre lá. Beleza, vamos lá. Bitcoin, cara. Vamos entrar aqui no gráfico aqui agora, fazer o. repassar esses pontos importantes. Olha só, as ondas que a gente está testando aqui agora. Vamos puxar aqui o gráfico de quatro horas aqui. Pode ser para pode ser facilitar né? a vida, né? Olha só, a gente teve esse topinho aqui, ó. Esse topinho. E, então, a gente tem esse topinho aqui que agora pode, podemos formar um inducement, tá? É possível formar um inducement aqui, mas começar a romper isso aqui para cima, pessoal, é um sinal de força, tá? O Bitcoin começar a romper com 65 para cima ó, é um sinal de força, apesar de ser liquidez lá, né? Então, ele pode sim romper isso aqui para cima e é importante acompanhar aqui no diário, ó. E está re realmente uma resistência no diário aqui agora, nesse momento, ó. Se esse rompimento diário acontecer, caras, a gente buscar os 65, a gente pode sim, daí sim, daí temos grande possibilidade do Bitcoin... Voltar a subir e buscar essa região acima aqui do 74, 75, tá? Então, a gente está no momento muito de muita decisão, decisão importante aqui agora no mercado, tá? Então, você tem que ficar ligado aqui, então... A questão toda aqui agora é essa, olha só. Voltar aqui pro gráfico, a gente tem esse canalzinho, a gente rompeu para baixo aqui. estamos agora onde, pessoal? Desse desse topinho que a gente fez, o último topinho do Bitcoin. A região de 68 ó. Tá topo, fundo, a zona de 68 aqui agora lutando nessa região, tá? E qual que é a questão aqui? Qual que é a questão? Eu falei pra vocês, pessoal, essa, aqui, essa região aqui ó, do Bitcoin, que a gente teve muita gente presa aqui, ó, tá? A galera se prendeu forte aqui, ó. só. Então, não é não é algo de outro mundo o Bitcoin voltar aqui pra zona de 0,8, entendeu? Ainda mais com o volume que deixou aqui embaixo. Ó. Ele, ele formou um volume aqui embaixo e se afastou do volume. Quando se afasta do volume, conforme os resolvido ontem, tem que tomar cuidado, não dá para sair simplesmente, opa... Né? Entrando com os dois pés juntos aqui. E muita gente vai tentar shortar aqui por aqui, ó. Aqui eu falei, pessoal, tomem cuidado com shorts aqui. Tomem cuidado. Para os mesmos que eu falei ontem. Tomem cuidado com shorts nessa região. A gente é recém 382 Fibonacci aqui, ó, tá? E não estamos deixando os volumes importantes aqui, não. Então, aqui agora a gente tem volume forte, só que é o seguinte: tem volumes abaixo, né? tem os gráficos menores. Então tem que tomar cuidado, tá? Então você pode tentar fazer um shortzinho aqui, mas com stop calibrado, né? E tem uns um pontos stop, para estopar também, se você quiser ali. tá? É, então, assim, eu vou tentando fazer esses, essas operações, mas sempre com um risco muito baixo. Porque se dá certo, se ele cola o trade, você tem um, ganha um alto, né? Mas tem que ter o stop curto na última sombra, ali na última região de volume sempre, tá? E isso eu vou passar para os membros, fazer conteúdo para os membros sobre volume, porque volume e Open Interest são os melhores indicadores para você operar no mercado, tá? Então, beleza. Estamos aqui testando 68. e olha só, como subiu o volume e também como aumentou o Open Interest, caras. Olha só, na Binance aqui, ó, o Open Interest deu é umas também, tá? Nessa região. E a gente tem também aqui o nosso nosso indicador aqui no a gente tem o agregado aqui né também subiu bastante forte o Open interest, né e estamos tendo aqui agora algumas liquidações aqui né do, do pessoal de dos shorts né mas não tanto assim mas temos e temos algumas compras de mercado também também não é tanta coisa aqui tá pessoal chega é de 1 um bilhão mais ou menos né menos de um bilhão né temos aqui menos de um bilhão tá então não é tanta coisa assim. E o Penta subiu consideravelmente, tá? Só que tá numa região que agora de. A gente tá numa região de resistência do pessoal que, tá preso aqui, que tava preso aqui em cima, tá? Então a pergunta é essa, será é que o pessoal que tava preso em cima aqui no Bitcoin, ele, essa galera já foi liquidada o suficiente aqui? Ou não? Tá? Essa é a pergunta que eu não quero calar, tá? Eu tô acreditando, pessoal, que vai ser um pouquinho difícil aqui o Bitcoin tá, passar, tá? Mas, mas, né, se passar, caras, e rompendo o diário ali, fechamento do diário hoje vai ser bem importante, tá? Vai ser muito importante o fechamento do diário. Né, para o Bitcoin hoje para ver se ele vai romper aquela linha do RSI que eu mostrei para vocês anteriormente tá bom então uh, eu tô acreditando que por enquanto tá eu vou tem que pagar para ver tá eu não vou aqui tentar comprar o Bitcoin nessa região nem a pau tá posso tentar fazer um shortzinho aqui olha só até os gráficos menores aqui dá para você shortar olha só a gente tem aqui agora formando formou uma zona aqui de volume aqui em cima achou uma sombrinha legal Fibonacci dessa região você pode buscar aqui tentar abrir uma operação com um stop curto tá não tem problema nenhum ó. Bate 68 aqui agora, ó. bate 68 aqui assim você tenta fazer um short por aqui, o um stop aqui em cima, não tem problema nenhum, tá? Mas tem, tem que ter o um stop, tem que ter o um stop, tá? Mas olha só como a gente tem volume aqui embaixo, olha o olha volume que a gente tem embaixo, muito volume aqui embaixo olha nessa região. Ó. Então, se você for shortar o Bitcoin aqui, ó, tem que saber que, opa, eu tenho que fazer uma grande parcial aqui nessa região de 60.300, porque por que acontece? Aqui não vai ser fácil de passar não, pessoal. Aumentou o muito forte aqui, com volume grande, ó. Tá? Então, prendeu a galera que foi shortando aqui por aqui, ó. Prendeu e... Sabe como é que é, né? Então, foi uma briga aqui agora entre as duas zonas de gente presa, né? Tem gente presa em cima e tem gente presa embaixo aqui agora, tá? <laughs> é assim o mercado, cara. Não tem jeito. Tá? Então, assim... Uh... Ao meu ver aqui, pessoal, do região de resistência, a gente já pegou aqui, ó, olha só. A galera que tentou shortar aqui, botou stop aqui em cima, já deve ter prendido, stopado, liquidado aqui umas pessoas. A gente viu nos indicadores passando. Tá, se romper essa região de 65 aqui, pessoal, daí realmente rompeu o topinho anterior, daí a coisa reverte, tá? A gente começa a reverter essa tendência de baixa. A gente rompeu o 8 para cima, reverte a tendência baixa, e daí o Bitcoin tem que fazer o que? Ele tem que conseguir voltar para esse rendizinho aqui, ó, daí sim, ó, ele fazer esse rompimento. Ele fizer esse rompimento aqui, ó, daí você pode tentar né, buscar uma comprinha por aqui assim, tá? Fazer uma, uma compra Fibonacci desse, dessa subida toda, tá bom? Mas por enquanto, nada tipo no Bitcoin. sp pequenos também naquela bandeirinha, de, naquela bandeirinha de, de baixa ali que é perigosa, tá? Então o payroll saiu hoje muito bom. Vamos puxar aqui o payroll. É... Na verdade foi ontem aqui. Peraí, deixa eu pegar aqui certinho. Isso é a tela errada, desculpa, pessoal. Estou com a tela errada aqui. Hoje está aqui, ó. Estou com a tela já de ontem aberta aqui. Deixei várias abas abertas. Tem então, o payroll saiu hoje aqui muito abaixo do esperado, ou seja tem mais uh, menos empregos nos Estados Unidos lá então aquela questão curva de Philips que o que o que é uma lorota pessoal combina, é? lorota gigante não curva de Philips curva de Phillips não funciona tá não isso é coisa de, de cara que acredita em né? como é que é, os quem lá né os Keynesianos, não funciona isso tá pessoal coisa de maluco socialista desculpa aí tá o socialista mas é então é, mas para o banco central americano isso é bom então teve menos empregos criados opa estamos desacelerando a economia a inflação vai, vai com menos empregos salários caindo a inflação vai é, ceder não é por aí na minha opinião tá então inclusive o, o desemprego que saiu dentro do esperado né a questão do desemprego mas enfim esses indicadores foram bons aqui pro, pro para o Banco Central uh, americano, né? Isso aqui é um bom, um, foi um bom, um, um, é um bom sinal para os ativos de risco, do, no caso, né? Para o atendimento da interpretação do pau. A tela está piscando aqui agora, não sei porquê, estou conseguindo ver as coisas, mas enfim, é um bugzinho aqui. Mas vamos lá, terminar o vídeo aqui. Então, essa é a questão, pessoal, tá? Isso aqui saiu bom, por isso a gente teve o Y caindo, esse pequenos dando uma recuperação, o Bitcoin também, mas eu acho que. Não sei se essa tarefa fácil, não. Achei esse pequeno sem mais espaço para corrigir, o Bitcoin também, tá? Então, essa região que ele tá ali é uma região de resistência já, dessa, da, galera, da galera presa. E acredito que a gente pode ter resistências por ali pro, pro Bitcoin, tá? É o que eu tô de olho aqui agora nesse momento. E então, vamos ver. Se o Bitcoin romper os 65, vamos fechar no diário acima, a gente tem o voltando essa. A gente volta daquele range ali, a coisa fica bullish de novo, tá bom? Mas se começar a perder essa região aqui agora dos 60 mil dólares, cara, se voltar pra cá, ó, 60 mil dólares perdido. Daí é chumbo grosso no Bitcoin, tá bom? Então, pessoal, é isso. Mesmo monitor que tá travando aqui, tudo aqui, não estou conseguindo ver as coisas. Peraí, Samoguinho. Um Eu vou finalizando aqui o vídeo por hoje, tá? Tente participar do grupo VIP Discord. Todos os links vão estar aqui abaixo na descrição. Comentário fixado, tá bom? É no Bitcoin. Vou tentar aqui buscar, vou ver se fazendo um vendida no Bitcoin nessa região aqui, ver se com um stop curto, tá? E. E é isso. Eu acho que a gente pode ir mais abaixo aí, mas vai depender muito agora do diário do fechamento do diário. Tá? Se a gente perdeu 60 mil dólares, está confirmado. Se romper os 65, o jogo o jogo muda, né? Inclusive, aqui, ó, só para passar para vocês um ponto importante, já estava esquecendo aqui. pouco né? vamos, vamos, estava esquecendo desse detalhe aqui, ó. Rapidinho aqui para vocês. Ó. A gente tem também, pessoal, em termos de liquidez, ó, buscando liquidez nessa região aqui agora. Ó, tá 62, para que tem liquidez 7 dias. É um ponto que eu esqueci de falar para vocês. O pessoal gosta dessa liquidez aqui do Reblock, né? E é bom passar também ver isso aqui. É, no 7 dias. E, olha só, no mensal aqui, a gente tem o seguinte, ó. Vou passar aqui mensal rapidinho. A gente tem aqui no mensal, então, bastante liquidez abaixo dos 50 mil dólares, né? tá? Então, se a gente começar a não passar por aqui, ó, e vir buscar aqui embaixo, romper abaixo de 60, chumbo grosso no Bitcoin, tá? Rompeu acima de 65, daí é loucura, tá? Então, daí a gente vai voltar a subir. Então, eu tô mais uh, disposto a fazer aqui uma pequeno shortzinho nessa região, com stop curto, para ver se pega os 60 mil dólares, fazer parcial e manter a posição. Uh, sem risco, tá? É o que eu vou tentar fazer aqui agora no Bitcoin. Da tá, casa, me estopar stopar não tem problema nenhum. Daí a gente vai para 65, daí eu vou rever a coisa, porque a gente pode sim voltar, rompendo o diário. Lembre-se aqui do diário, lembre-se do diário, que isso é muito importante. A gente rompe aqui no diário esse RSI, ó, tá? E daí, se acontecer, caras, daí a gente pode ver lua para o Bitcoin, tá bom? Então, essa é a. para a gente fechar o vídeo. Não esqueça de deixar o likezinho para apoiar, participe do Grupo VIP e a gente se vê então em breve. Um abraço, tchau! And now, if we're suggesting that a form of property has entered the picture that is so, you know, different from any previous form of property, such that it doesn't require any of those things that literally became predicates for civilization, well, what kind of civilization? What kind of impact uh, on civilization?